O dedo era pra falar pause. Isso, vai fazendo assim, vai. Isso aí, eu tava passando junto. Ó, vai. Vai devagarzinho pausando assim, igual você. Isso. Olha lá ele voando. Vai devagarzinho se dando pause. Olha lá, ó. Ixi, pra mim tudo. Vai, solta que eu quero ver você passando. Velho. Vai. Nossa. Aí, posso soltar agora que acabou.